filmar Santo Antônio, vamos. Um rolinho de tinta daqueles duros, sabe, de borracha, e colocar no papel ele volta, imprime. E era as vendas que era feito fiado, né, pros consumidores, vendia para pagar na safra, daí era tudo anotadinho. 67. O nome das pessoas. Tem até de 1936. Nossa. Tem guardado. Precisa levar aí pra baixo. São histórias, né? Eu veio do Líbano. É uma questão financeira, né? Tinha um tio dele que já tinha vindo pra cá. E daí ele veio de contrabando no porão do navio. Então daí a mãe dele, no caso, né? Ela botava o dinheiro, que ele trouxe tudo em moeda de ouro, era tudo costurado assim no cós da calça, para eles não roubar deles. Eles precisavam comida no porão, daí eles cortavam ali, tiravam a moeda daquelas de ouro e trocavam por tantos dias de comida. E assim ele veio até o Brasil. Santo Antônio é grande a cidade? Não, não é tão grande. E fez a vida dele. Deixou um legado muito bonito. Que era honestidade, não tem nada melhor do que isso, né? Sinceridade, tu ser sincero, tu ser honesto, tu ajudar, não importa quem nem aonde, porque tu também não sabe quando tu vai precisar, quem vai estar perto de ti, né? Então isso é uma coisa que eu aprendi muito com ele. E meu pai também, meu pai faleceu já faz 15 anos. Estamos aí, tocando a vida. Feijão e a força de vontade. É. E sem pressa de chegar, né? Se tu tiver pressa, tu te estressa. Daí não vai mesmo. Aí que não vai mesmo. Daí que não vai, não pode ter pressa pra chegar.